Olha, hoje, Não. daqui a pouco a gente tá, vamos esperar um pouquinho, que daqui a pouco a gente vai começar, tá? Tia, Oi. eu sei fazer uma bolha de chiclete. Ah? Eu sei fazer uma bolha de chiclete. Chiclete, Gabriela. Tô vendo, danadinha. Ó, a gente hoje vai começar, vamos continuar corrigindo português. Tá todo mundo com módulo aí? Eu tô com módulo. Tem que, ó, tem que pegar hoje o módulo no caderno de português. Tá, tá aí eu acho que aqui não é meio. Quer dizer, peraí. Pegar o caderno de português, Pena. Primeiro, a gente vai começar com a correção. E depois a gente vai fazer um ditado dos sinais de pontuação. Tia. Oi. Quais são os cadernos? Português. Deixa aí separadinho. Nós paramos. Já tem 10 pessoas, que bom. Não, dá pra parar aqui. Nós paramos na página 23. Vou te conhecer, ó. Espera aqui, tá? Mas é porque não foi, Larissa? Qual é a página que você está falando? Abre uma página, tia. Que página? Ó, tia, não está dando para enxergar que página você colocou. 26. Essa aqui, ó. 26. 26. É. Essa 26? Página. 26. Essa página aqui, a resposta é pessoal. Então, o que eu vou fazer? Era para procurar em jornal e para escrever as pontuação. Então, ó, Larissa, qual foi a primeira da sua resposta do ponto final? O ambiente escolar contribui para o sentimento de autonomia. Autonomia. Nossa, que frase linda! Fala de novo. O ambiente escolar contribui para o sentimento de autonomia. Pessoal, essa frase dela terminou a frase. Então, ó, ponto final. Gabi, quer falar a sua? Qual, Gabi? Pode ser você, Gabriel. Pode. Depois é um Corel. Pode ser o ponto. Tia, como é a página? Página 26. Aí, ó. Gabriel. Você desativou a câmera. Você desativou a câmera ou você saiu. Qual é o tempo? A gente está no módulo português, página 26. Mas eu já fiz. Não, a gente está corrigindo. Ah, tá. Deixa eu pegar meu lápis. Fala, Gabi, pode falar. Já pensou em colocar seu inglês em prática? Já pensou em colocar o inglês em prática? É uma pergunta, então é uma interrogação. Essa daí é pessoal, tá? Vocês vão pensar, algumas vão falar e vai botar um certinho. Tem que estar a ideia de uma pergunta. De interrogação. Henrique, fala um ponto de informação que você botou. Parabéns. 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 Na live. É. No documento. Ó, então, esse aqui é o número 2 e esse aqui é o número 3. Então, ó, no número 2, todas as frases que têm ideia de término, terminou a frase, final. São as frases que dão ideia de uma pergunta. Tá? E ponto de exclamação, uma ideia de emoção.
admiração, de surpresa. Tá bom? Parabéns, como botou o Henrique. Acho, ó. Número 3. Agora, o Gustavo vai falar. Gustavo, quer falar a sua? Aqui, ó. Número 3. Qual foi a frase que você botou? Eu botei. Tá. Vocês ouviram? Eu não ouvi. Fala mais uma vez, Gustavo. Do povo de São Paulo. Quantos anos você tem? Aí ele já falou a ponto de exclamação. Muito bem, é uma pergunta. Quantos anos você tem? E agora a última ponto de exclamação. Pode falar, Júlio. Quer falar a sua? Não. Não? Quem quer falar? Priscila, quer falar? Nossa, é legal! Moça, que legal! Uma surpresa, tá? Admirada. Muito bem. Você está no exercício 2 ou no 3? No 3. Tá? Essa daí é a resposta pessoal. Então, vocês que vão ter que colocar as perguntas com as ideias, ó, de término da frase, pergunta e admiração surpresa. Então, pessoal, ó, virou a página. Aqui, pessoal, a gente, a Tia Simone pediu para vocês fazerem ontem. Vocês fizeram? Página. Tá. Página o quê? A gente, ó, a gente agora vai falar sobre as histórias em quadrinhos, elas servem para divertir a gente, não é? É muito legal. Sim. Ó, pessoal, vocês leram a história? Sim! Vamos lá. Gente, agora, quem quer falar um pouquinho sobre a historinha? Quem é que lembra essa historinha? É uma historinha que fala sobre as leis do trânsito. É isso? O menininho pega o táxi e aí ele vai observando junto com o motorista algumas leis de trânsito, não é isso? Eles vão conversando sobre as leis de trânsito. Quer falar, Gabi? Gabriela, quer falar? Fala. O Paranazinho, ele estava atrasado para ir para a escola. Aí ele pegou um táxi. Aí ele fez uma leitura no trânsito. Aí ele falou o que é importante no trânsito. O que é bom no trânsito. Muito bom. Aí também, quando ele chegou na escola, era feriado, não tinha aula, né? Aí ele fez, foi. Ó, página 34 agora, não é 30 não. Vamos lá, ó. 34. É. Número 1. Ó. O nosso personagem principal desta história em quadrinhos se refere a qual estado brasileiro, pessoal? Paraná! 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 O nome dele é Paranazinho.
tem a ver com o Paraná. Certo? Com esse estado brasileiro. Menos dois. Ó, quem que me falou acho que é aqui, tá? Oi, primeiro. Não conhecia. Primeiro dois. Ó. Pinte a imagem que representa o meio de transporte utilizado por Paranazinho nessa história em quadrinhos. Qual vocês pintaram? O táxi. Tá? Ok? Virou a página. Página 35 agora. 35. Ó, número 3. Localize o título da história em quadrinho e copie no espaço a seguir. Qual é o título, gente? Paranazinho, hein? O título. Gabi, ó, o título. Olha lá o título. É o personagem da história. Vai! Mãe, fiz medo. E assim, ó. Ou. Sai daqui. Tá. Toda hora você levanta, você sobe. Não, é pra levantar. Ó, tentado você consegue fazer isso. Gente, tem que ter um ponto de exclamação. Tem um ponto de exclamação. Acento agudo no ar. Colocaram? Errado, meu amor. Aqui, ó. Olha aqui, a tia. Vou de táxi. É a resposta. Aqui. Você errou. Tem que esperar. Não tem importância. Pode consertar aí. Aí você tem que apagar tudo para escrever tudo de novo. Letra maiúscula. Não esquece. Então tá bom. Olha isso aqui, ó. É só. Quem não fez, faz a prova, gente. Gabriela, pega aí. Ó, tá vendo? Você já saiu de novo do vídeo. Por quê? Não tem. Ó, você não tem nada aqui, não? Quatro. Na primeira página da história em quadrinhos são citadas duas regras de trânsito relacionadas a crianças. Ligue as colunas a seguir de acordo com essas regras. Crianças menores de 4 anos, vocês ligaram aonde? Devem usar cadeirinhas apropriadas. Ligou. Ó, tem uma aqui. Liga essa nessa, ó. Ó. Crianças menores de 4 anos devem usar cadeirinhas apropriadas. Aí agora, crianças menores de 10 anos devem andar somente no banco de trás com cinto de segurança. Ligou? Certo? Aqui embaixo. Faça um desenho ilustrando como os passageiros devem se comportar. Aqui é só um desenho. Certo? Pessoal, desenhar as pessoas sentadas, não é verdade? Usando o cinto de segurança, com a cabeça e sentadinho, sem botar a mão para fora. Isso é uma ideia, tá? Mas é pessoal esse aqui. É um desenho. O dia que vai. Intensivo. Virou. Agora 36, Priscila. 36 agora. Virou. Vamos corrigir. Ó. Posso apagar? Ó. Página 36. Mano. Eu fui mexer aqui sem querer. Não é para mexer em nada. Mexe no seu trabalho. Mexe para trás. Vamos lá. O taxista. Posso ir? Ó, página 36. Todo mundo junto comigo? Sim. Ó, dois alunos devem estar na nossa live. Parabéns, muito bem. Só faltam duas criancinhas que não estão aí.
com a gente? Valentina e Valentina. Será que é a Valentina? Será que é o... Sim, Breno e Valentino. Tem duas lives que eles não aparecem. Três, dois... Ó, vamos lá. O taxista da história é considerado um bom motorista. Olha lá que o Valentino não aparece. Ali, as Silêncio. Não, né? Assinale as alternativas que justifiquem essa afirmação. Qual vocês marcaram, pessoal? A primeira? Ele... Não. A segunda? Sim. Ele toma cuidado na hora do embarque e desembarque de passageiros. A terceira? Sim. Ele permite na velocidade permitida. Isso. E a última? Não. São quatro. Não. É isso. Ó, eu vou marcar. Ô, Sofia. Vou marcar essa e essa, tá? Certo? Sete. Vamos lá. Sete. É por isso que tem que ficar. Ó, observa um quadrinho da história dos quadrinhos e depois faça o que você pede. Conforme os personagens da história dos quadrinhos, de acordo com a legenda. Pessoal, de amarelo, vocês têm que contornar os pedestres, não é isso? Sim! Quem são os pedestres? A mamãe e a mamãe e a filha. A mamãe e a criancinha que está aqui. Ciclista de azul. Olha o ciclista aqui. Ciclista é a pessoa que está na moto. Maquinista, o que está dirigindo o quê? No trem. E o motorista do táxi. De onde? Táxi. Tem que ser na tomada. Agora. A atitude dos pedestres, do ciclista e do motorista está correta? Sim. Por quê? Sim. Eles estão vendo que a passagem do trem, não é isso? Eles devem olhar para parar antes de usar a linha férrea. Porque eles estão parados. Mãe, o que é maquinista? Eles estão esperando a passagem do trem para eles atravessarem. Então, a atitude deles é correta. Sim, certo. Mas para cá. Calma aí, eu vou colocar o notebook aqui atrás. Descer. Tá. Sofia, tá acompanhando? Cadê seu módulo? Ô, tia. Oi. Tia, minha resposta está certa. Aqui, ó. Calma. Sim, pois eles estão obedecendo os sinais de trânsito. Ótimo. Muito bem. Alguém mais quer falar a sua resposta? Eu. Fala, Maria. Sim, porque eles estão obedecendo o trânsito. Muito bom, parecida com a da Gabi, né? Muito bom. Priscila, fez? Quer falar sua resposta? Não. Fala, sim, eu quero falar isso. Boa paz. Sim, eu quero falar minha. Página 8, página 37. Ó, tá, acabou? Página 37. Pode ir, ainda não falei. Pode falar, galera. Ali, porque ele... A gente vai corrigir.
E aí estão parados, esperando vocês. Ó, número 8, vamos continuar. Hoje também. Uma história em quadrinhos é formada por uma sequência de quadrinhos. É verdade. Esses quadros podem ser lidos em qualquer ordem ou a uma ordem específica. A gente pode ler um quadrinho específico. Isso, a gente não pode ler fora de ordem, senão o que, que acontece? Por quê? Por que, que não pode? Porque senão a história não vai ter o quê? Não vai ter sentido. A gente não vai conseguir entender a história, não é verdade? Tem que ter uma ordem. Então. Oi. Sim. Da esquerda para a direita, de cima para baixo. Existe uma sequência de quadrinhos, tá bom? Tem que respeitar a ordem. Específica assim, tá? Então, ó, vou botar aqui, ó. Deve. Alguém quer ler a tua resposta, além da Gabi? Fala. Ok. Se tiver igual a mim, eu não preciso. Quer ler? Eu. Bom. Eu. Nós agora, ó. Não sei. Não, eu vou ler. Na ordem específica. Da esquerda para a direita, de cima para baixo. Tá? Nove. Há histórias de quadrinhos que você apresenta. Apenas imagens. Eu queria fazer um. Não. Imagens e texto escrito? Sim, ó. Imagens e texto escrito. Apenas o texto escrito? Não. Então a gente vai marcar. Ó. Tá assim. Esse aqui, ó. Imagens. E texto. Escrito. Essa história em quadrinhos, ela tem duas coisas. Ela tem imagens e ela tem texto escrito. Dá uns balancinhos. Bom, observe três tipos de balanços que aparecem nas histórias em quadrinhos. Numere cada um de acordo com a legenda. Pessoal, esse primeiro é o que vocês marcaram? Qual número? Um balancinho de tempo. Pensamento. Ó, ele tá pensando. E o outro? Ele tá pensando. É um da fala. Fala. E depois do grito. E tem aqueles raios assim, a pessoa tá gritando. Então ficou assim, ó. Apagadinho. Pode. Eu apagar. Não. Hã? Ó, ficou. Dois. Três. Tá? Não.
Bom. Virou a página. Uma página. Página 39. Vamos lá? Vamos na coleção. Página 39. Pessoal, quem foi que escreveu? O que é uma onomatopeia? Não pode me falar o que é uma onomatopeia? Sim, a tia Simone falou na videoaula. É o quê? É uma repetição de sons. Sons ou palavras. Sons ou palavras. Muito bem. E aí, ó. Pode ser sons de alguns animais, como au-au, não é verdade? Pode ser sons das pessoas, quando elas espirram, não é isso? Atim, atim, a onomatopeia. Pode ser, ó, quando a gente bate palma. É, o barulho, pá, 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 pá. E o som da chuva, chua, chua. Isso são eventos de onomatopeia, certo? Então, vamos lá. O que é que eu vou botar no número 1? Releia alguns quadrinhos e observe as palavras que representam os sonhos. O primeiro quadrinho, vocês botaram? Olha o trem que está aqui. Piuí! O som do trem, ó. Só o barulho do trem. Tem que ligar, certo? Aqui, segundo. Porta-malas e carroceria não são lugares para passear. E aí? O que fez? Dando o carro. Né? Ó, do carro. E aqui? Olha aquele outro marcado. Olha lá, ele está jogando uma lata no chão. Ó, jogando a cidade. Só uma lata caindo no chão. Certo? Então, ó, esse liga aqui. Esse liga aqui. Esse liga aqui. Certo? Todo mundo. Bom, pessoal, a gente vai parar aqui. Vamos tirar o nosso caderno agora, para a gente fazer um resultado. Eu vou ter que pegar. Paramos na página 9. Agora a gente vai fazer o resultado dos sinais de pontuação, para ver se está todo mundo. Ó, bota lá. Hoje é dia. De português. 23. Acho que vai aqui, mas. Tinha. Não é? Ó, olha o que é. O é o Ué, cadê a tia? A sua voz era batida que fala. Cadê a tia? Oi. Ah, tia, não dá. É a Dapa. Escreve o embaixo. Escreve embaixo, não dá pra... Escuta, filha, você não compõe essa gente. Vamos direito. Eu comprei dois novos nomes para você. Só tinha esse aqui. Ah, o outro você pode ter mais fotos. É. Olha lá. Botem, ó, botem o nome da bola. Botem a data. E botem a palavra. Tá. Tá bonito, hein? Então, pronto. Uma linha, faz a data. Ó, a Simone vai falar a palavrinha, a frase. Vou falar só três vezes. Depois a gente corrige, tá?
Não, mãe, o próximo banho do Vanilinha de Corinto. Tá pronta? Todo mundo já fez? Mas vem logo, rápido. Espera, tia. Tá. Tia, espera. Tá bem? Espera. Olha, tia, você pode silenciar todo mundo? Você vai falar aqui, lá. A gente vai só ouvir. Tá? Todo mundo, posso começar? Não. Ó, vou repetir 3 vezes. Não, vai falar, tá? Faz a data lá, João Pedro. A gente tem aqui na escola. Junho. Tá bom, 06. 06. Ó, número 1. Ah, não. Posso? Não! Os amigos brincam de corda. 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 Hoje eu não tô entendendo. É, mas que página? Alexia, a gente tá com um ditado agora. A gente tá perto do vai fazer o especial todo mundo. Eu não consigo escutar lá. Peraí. Peraí. Professora, por favor, dá licença. Pode repetir, por favor, as palavrinhas do estado? Uma frase. Número 1. Os amigos brincam de corda. Os amigos brincam de corda. Tia, pode silenciar todo mundo, por favor? Ó, número 2. Não, peraí. Não, escreve mais rápido. Peraí. Ô, tia. Veja o que vocês... Gente, quero tia, oh, peraí que eu vou ajudar a tia. Vou fazer agora. Peraí que eu tô ajudando a tia Simone aqui. Pronto. Tem trabalho, Wagner. A gente tem trabalho. Tem um trabalho, a gente tá fazendo um trabalho. Ó, vou corrigir a primeira, hein? Olha lá. Os amigos. Vou corrigir. Brincam de corda. Pessoal, qual é o ponto que eu vou usar aqui? Ponto final. Final. Terminou a frase, certo? Corrija aí. Tô. Os amigos brincam de corda. Muito bem, mas... Certo? Certo, dá um certinho, bebê. Dá um certinho aí. Agora o número 2, hein? Vou ditar, hein? Posso? Quem são estes meninos? Quem são estes meninos? Quem são estes meninos? Escreve aí. Número 2. Vou silenciar aí todo mundo. Eles falam e ninguém ouve. Quem são estes meninos? Isso. Quem são? Meninos. Vou editar o 3 logo, hein? Já vou passar pro 3. Olha lá. 3. Vai escrevendo. Espera, tia. Espera aí. Muito devagar. Vamos embora. Meninos.
Quem são esses meninos? Você acha que é ponto de exclamação, de interrogação ou ponto de... Atenção ao ponto que, no final da frase, tá? Vamos lá. Fez, Gustavo? Vamos agora. Três. Como o Luiz se machucou? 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 Vou corrigir já já. Como o Luiz se machucou? Como que ele se machucou? Atenção ao número 2, hein? Olha lá, quem escreveu assim, ó, letra maiúscula no começo da frase? Quem são, olha lá, estes meninos? Meninos. Eu estou fazendo uma pergunta. Ponto de interrogação. Desculpa. Eu estou fazendo uma pergunta. Ponto de interrogação. Ó. Quem são estes meninos? Certo? Precisou, tá errado. Quem são estes? Conserta aí quem errou. Número 3. 3, hein, pessoal? 3. Como o Luiz se machucou? Isso. Ó. Como o Luiz, porque é nome próprio, é substantivo próprio, letra maiúscula, se machucou. Machucou para cá, hein? É extensão. Pessoal, essa frase aqui, ela pode ter dois sinais de pontuação. Quem botou ponto de interrogação, tá certo. Tia, o Luiz pode ser com S. Quem botou? Pode, pode também. Tem Luiz com S e tem Luiz com D. Pode. Ó, quem botou ponto de exclamação, também tá certo. Como ele se machucou? Tá admirado? Como ele se machucou? Servem os dois, tá? Tá certo os dois, ó. Certo? O que tem que... Machucou. Ô, tia, só uma pergunta. É, vai até que... Então, que número? Não sei, vamos vendo. Até a hora, até quantos deram, tá? Não sei, vamos ver. É porque eu coloquei até 10. Vamos ver, se der tempo a gente faz. Ó, número 4 agora, hein? Vamos lá? Todos. Fazer 4. 4. Vou ditar, hein, pessoal? Gabriela, vou ditar. O que os meninos estão fazendo? O que? Vou botar as meninas agora. O que as meninas estão fazendo? O que as meninas estão fazendo? Deus, meninos. O que as meninas estão fazendo? Isso é o quê? O que as meninas estão fazendo? Escreve. Escreve aí, pessoal. O que as meninas estão fazendo? Oba! Temos todos aqui online, ó. 14 alunos. Estão. Todos presentes. Que ponto tem agora, Luan? O que os meninos estão fazendo? Qual é o ponto do final da frase? O que? Estão fazendo. Entendeu? Vai para outra linha. Para de interrogação! Oba! Vejam aí se vocês escreveram isso, ó. O quê? Qual é a pontuação que leva aí? As meninas... Interrogação. Estão... Fazendo. O que é? Fala para ela. Qual o ponto, Luan? Qual o ponto, Luan?
Interrogação, olha lá, está fazendo uma pergunta, está perguntando. Ponto de interrogação, muito bem. Ó. Ok. Cinco agora, hein? Número cinco. Vamos lá? Não aparece nada. Cinco. Posso? Pode! Que dia bonito! Que dia bonito! Que dia bonito! Que dia bonito! Cinco, presta atenção. Cinco, o que você tá fazendo? Cinco. Que dia bonito! Que? Dia bonito. Tá fazendo, Sofia? Cinco. Qual será o ponto do final dessa frase? Vamos lá? Exclamação! Por quê? Por que que exclamação? Quem sabe me dizer? A gente está... Porque está admirando. A gente está, né, achando o dia maravilhoso. A gente está achando maravilhoso. Com esse dia lindo, né? Olha lá. Caiu, mas você não tem que ver. Olha lá. Certo? Pronto. Mãe, eu vou deixar assim. Não, assim, tá bom. Número 6. Da Simone. Oi. Mete a frase aqui. Não vai não, mãe. Filma. Eu vou tirar isso. Que dia bonito. Que dia bonito. Ai, mentira, minha. Eu vou ficar atrás, não tem... Mas... Número 6. Qual, ó, vou ditar. Qual é o seu nome? Qual é o nome? 6. Qual é o seu nome? Escreve aí, Alexia. Qual é o seu nome? Ô, mãe, seu é com S ou com C? Seu não é com C. Seu é com S. S. Isso. Interrogação. Por quê? Porque ele tá respondendo uma pergunta. Uma pergunta. Porque ele tá perguntando o nome da pessoa. Pergunta. Porque ele tá fazendo uma pergunta. Olha lá dentro da bunda, hein? Meu Deus, ele falou com o filho da pergunta. Nome. Olha lá. Que pessoa? Que interrogação. Certo? E agora? Mais uma, hein? Ô, tia! Oi? A gente pode ir até a 9, sim. Vamos ver. Quer? Bota que panela quente? Tá bem, tchau. Que panela quente? Que panela quente? Levam aí. Que panela quente? Tchan, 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 tchan. Qual será o ponto no final da frase, pessoal? Exclamação. Que panela quente? Eu estou surpresa, né? Ai, que panela quente. Aqui, ó. Deixa eu fazer isso daqui. Coloquei assim, mãe. Coloquei assim. Só que eu tô sem preto. Eu sem preto, sem preto, ó. Eu vou começar, vou fazer muito. Quem escreveu? Você escreveu, ó. Escreveu.
Aquela. Ponto de exclamação. Acerto. Número 8, hein, pessoal? 8, hein? Passo? Pode. Onde eles moram? Onde eles moram? Número 9 ou número 8, tio? 8. Sim. Onde eles... Onde eles moram? E o quê? Moram. Onde eles moram? Eles... Fala. Por que ele está fazendo uma pergunta. Olha lá, pessoal, corrigindo. Onde eles moram? Estou perguntando, ponto de interrogação. Uhul! Quem acertou? Sim, já. Número 9. Pode. Número 9. Estou com saudade de vocês. Estou com saudades de vocês. Estou com saudades de vocês ou e você? Devo saudade. Isso aí é de verdade, hein? Tô com saudade de vocês. Já falou, tio? O ditado? Estou com saudades de vocês. Estou com saudade de vocês. Sinal. Aí podem ser dois sinais. Tá certo. Exclamação. Todo mundo tá botando letra maiúscula no começo da frase? Sofia, tá botando? Sim. Bom. Saudade, saudade com U, hein? Saudade de vocês. Hoje você já tá na 10? Hã? Ó, pode ser. Ponto final. Estou com saudade de vocês. Acabou a frase. Ou então pode ser, estou com saudades de vocês. Exclamação. Pode ser os dois. Certo? E a última para acabar. Número 10. Aí, Gabi, 10. 10. Vamos lá. A última para acabar. Que macarrão gostoso! Que macarrão gostoso! Tia, você tá me deixando com fome. Macarrão gostoso. Que macarrão gostoso! Aqui eu tenho um potão cheio de doce aqui, agora eu tô com de medo. Eu tô com um doce que eu tô mexendo agora. Aí tem um prato em cima, meu
podemos corrigir? Podemos. Sim. Ó, não quero corrigir. Que é macarrão gostoso. Gente, macarrão com dois R. Pois é. Só é forte. Macarrão. Ó, não fica macarrão. É macarão? Não, é macarrão. Não. Gostoso. Gostoso com S, hein? Pontos e exclamação. Certo? Todo mundo gostou? Sim. Tá bem, tá todo mundo. Quem é a vida aqui junto com a gente? Todos os aluninhos, ó. Muito bom, pessoal. Deixa a porta no áudio. Oi. Até quinta-feira. Até quinta-feira. Até quinta-feira. Aqui para o didático. A tia Simone vai fazer um vídeo do livro. Tem que ler, tá bom? Tá. Até quinta. Beijo, até quinta. Beijo.